actually got up late. No, I'm glad you got up late. What? You got up late today. We wouldn't have been here if we got up late. Really? You from around here, man? From the States. Oh, okay. It's a mile. Huh? Yeah, it's 14 of us here today. Yeah, we're on a study abroad today, so I'm going all around. I think it's we're heading back home. Estamos no AB Studio aqui onde os Beatles gravaram, que tem um pouco da história deles. Olha. Um pouco da história deles. O Abbey Studios é um famoso onde John Lennon gravou aqui a famosa música de John Lennon. Tem alguma programação especial hoje lá para todas as câmeras ali. Agora nós vamos passar lá na avenida. Tudo é sempre turista aqui na frente de todos os países do mundo. Esse é o famoso Abbey Studios, onde os Beatles gravaram, onde está a televisão, tem a famosa Cross Zebra, todo mundo atravessa. Aí, aqui tem algum acontecimento que ninguém sabe me dizer o que é. Olha as pessoas ali, segurança. Aqui, ó. Do lado. Alguma coisa que vai acontecer. Os produtores, aqui é a famosa avenida que todo mundo cruza. Estamos aqui. É estranho que eles pedem numa parte pública, eles pedem para as pessoas não ficarem. A calçada é pública, mas eles pedem para as pessoas não ficarem. Eles vão fazer alguma filmagem ali. Aqui é a famosa Cross Zebra, onde os Beatles caminharam e fizeram a foto famosa. Aqui estão os seguranças, as câmeras, que vão gravar com alguém. Ninguém sabe nada, porque a televisão tem todos os empregados. E, como disse, eles não comentam nada. Todas as seguranças de gravata são contratados pela empresa. E eles não comentam quem vai estar, quem vai ser. Nada, eles dizem que não sabem. São os produtores, os diretores. Eu também não tenho noção de quem vai ser. Tem um fotógrafo, ele ali é um fotógrafo de chapéu. Lá tem um outro cameraman. É um local dos mais badalados em Londres. E ali é o famoso Abbey Studio, naquele branco lá. Estão fazendo uma gravação. Eu vou mostrar aqui para vocês a famosa foto dos Beatles caminhando nessa avenida. E ali outros fotógrafos. Aquela coisa, lugar badalado. É um dos lugares mais visitados, acredito, depois do Buckingham Palace aqui em Londres. É esta rua aí, ó. Todos eles tentam cruzar, ó, caminhando. Eles estão caminhando muito rápido. Geralmente se caminha bem lentamente, se para ali no meio e faz a foto. Ó. Todo mundo. É aqui na Inglaterra acontece isso. Todo mundo para, os carros estão esperando. Só a paciência do pessoal aqui. Eu acho a avenida, eu acho a mais chata de atravessar aqui, essa avenida. Porque tem essas pessoas todas parando para fazer fotos. Então todos os que estão esperando ali. Lá está uma turma de fãs ou curiosos, como eu e outros. Eu vim entregar um pendrive com umas fotos para uma amiga que trabalha aqui a poucos metros. Pastor Bruno Jesus, esse é o lugar badalado onde os Beatles caminharam.
E onde John Lennon gravou uma, lançou uma música dele aqui também. Aí as pessoas atravessam assim, igualmente como ele. Aquela lá é uma das produtoras que está lá no meio do perfil. Estão todos filmando. É, o Paul McCartney está aqui, pessoal. Paul McCartney está aqui, Paul McCartney está aqui. Paul McCartney, Paul McCartney, os Beatles, por favor. Me desculpa, mas vou filmar de outra maneira, vou desligar. Paul McCartney está aqui. Olha o Paul McCartney! Esses fãs do Paul McCartney, todos. Olha o Paul McCartney que está aqui. Ninguém sabia. Olha os fãs. O Paul McCartney, o famoso Beatles, que está aqui. Eu não sabia, mas ele está aqui. Olha os fãs. O Paul. Ele mora em Brian. Olha ele fazendo o que está tocando. Essa é a maior surpresa. O Paul. Ninguém reconheceu ele. Veio com toda a segurança. Entrou. Essa é uma surpresa que ninguém sabia. Essa é a surpresa dos Beatles. Ele está fazendo uma gravação. Olha as mulheres, louco. Ele vai subir lá. Lá é melhor. Ó, carta. Tá vendo? Que rabia! Foi uma notícia inesperada. Ninguém esperava uma carta ao vivo de Londres, passando na avenida. Olha as fãs. Todo mundo feliz. Yeah. É a notícia do dia. No Abbey Road Studio. Quem é que disse que vai ver o Paul McCartney? Ele tem uma casa em Brighton, que aí as mulheres vivem lá. Olha as fãs gritando da histéricas porque viram o Paul McCartney. Eu também acabei vendo ele de perto lá, que ele caminhou e reconheci. Velho cocoró, bilionário, mas ele é um que anda de ônibus, até trem ele pega sem segurança, entendeu? Olha o furo aí, pessoal. Quem é que filmou o Paul McCartney assim, ao vivo, live do Abbey Road? Estou aqui agora, vou atravessar. Are you Spanish? No. Can you film me here a little bit? Just I go to another side and come back, please. Okay, video? Yeah, yeah, just please, like that. Okay, I go there and come back, okay? Okay. Thank you. Do you see the surprise? Do you see that? Paul McCartney. Yeah, my daughter was actually crying. Nobody, nobody thinks that they come in. Okay, thank you. Oi, meu irmão. Paul McCartney estava aqui andando no Abbey Road. E as fãs estão histéricas aqui esperando aqui fora. Tenho certeza que ele não vai sair agora. Esse é o famoso Abbey Road Studios. Aqui, ó. É um dos estúdios que gravou. E aqui estão os fãs histéricos porque conseguiram ver a foto. Você olha meu live aí, você vai ver ele passando na rua lá. Todos os fãs trouxeram, mas eles diziam, eles não comentaram ninguém. A gente perguntava toda a segurança deles aqui, ninguém comentava nada. Ninguém, quando simplesmente eu comecei a fazer uma live, deu para reconhecer. Vendo? Aqui nós estamos no shopping. Esse é o shopping do Abbey Road. Aqui é o pessoal que estava olhando. Olha aqui a mulher chorando com emoção. Vamos ver um fã. Olha a emoção da mulher. O choro. Ao ver como a casa. Isso é um pouco da idolatria. Ela está, não consegue se